Aqui na Legítima Super 10 é assim, ó. Qualquer produto da loja tem o preço único de 10 reais. Só 10 reais. Na Legítima Super 10 tem formas por apenas 10 reais. É qualquer produto da loja com preço único de 10 reais. É só 10 reais e tem muito mais. Na Legítima Super 10 tem sandálias, na Legítima Super 10 tem rasteirinhas, na Legítima Super 10 tem jogo de copos, na Legítima Super 10 tem tudo que você quer e procura com preço único de 10 reais, só 10 reais. Na Legítima Super 10 tem jarra de vidro por apenas 10 reais, é só 10 reais, porque aqui é preço único, são mais de 50 mil itens ao seu inteiro dispor com o preço único de 10 reais. Então vem para a Legítima Super 10 em Joinville, é bem no centro, na Doutor João Colim, número 125, porque aqui na Legítima Super 10 é qualquer produto da loja com o preço único de 10 reais.